Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo novo. E dê o like, que o like de vocês ajuda bastante o canal a crescer. Vamos nessa. E aí, celestiais, beleza? Estou aqui com mais gameplay de Ark Survival Evolve. E nessa gameplay, pessoal, estou aqui com a nova série jogando, tentando sobreviver com esse bebezinho de Giganotossauro, cara. É isso mesmo. E eu estou aqui sozinho neste mundo, sem pai nem mãe. E já estou avistando um bichinho logo ali na frente, um alimento que eu vou estar podendo agora encher a minha barriga, saciar a minha fome, cara. Vou tomar um pouco d'água dessa água aqui também. Ah, não, essa água aqui é muito salgada. Eu não vou tomar essa água. Tenho que procurar outra água só de chuva lá pro meio da mata. Lá eu devo encontrar água limpa, água doce, que eu posso estar bebendo, porque essa água do oceano é muito salgada e só dá pra molhar a garganta só. Agora, pra saciar a sede com essa água, não dá. Agora, eu vou caçar esse bichinho aqui. Nossa, sou muito lento. Muito lento mesmo. É muito difícil para mim me locomover de um lugar para o outro. Epa, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Nossa, correu. Nossa, o animalzinho correu. Isso, volta, volta. Volta, volta. Nossa, ele não voltou. E agora? Eu tenho que caçar o outro. Olha lá, tem outro lá em cima. Eu vou tentar caçar, é aquele mesmo. O de cá fugiu. Ali eu não pego mais, eu sou muito lento. Não consigo correr como ele. Agora eu vou ter que ir atrás daquele vermelhinho ali. Agora eu tenho que ter muita agilidade aqui agora. Eu tenho que atacar sem... Toma aqui, ó. Toma, vem cá, bichinho. Vem cá. Isso, não corre de mim, não. Eu peguei, finalmente. Olha o bicho onde está. Onde ele caiu. Nossa, eu tenho muita força mesmo, cara. Ainda bem que eu sou bastante forte, mesmo sendo bebezinho. Dá pra mim me cuidar e se crescer rapidamente. Rapidamente não, né? Dá pra mim me cuidar mais tranquilamente, mais fácil, cara. Mas eu tenho que ficar muito esperto, porque tem muitos predadores nessa mata, cara. Este mundo aqui é muito cruel. Os predadores não têm piedade dos bebezinhos. Eles atacam os bebezinhos como se estivesse atacando um dinossauro grande. E por isso eu vou tomar bastante cuidado com essa minha jornada. Olha, logo ali tem uma mata. Ali sim eu devo encontrar alguma água para beber e muitos alimentos para me caçar, muitos animais. Muitos alimentos para saciar a minha fome. Agora eu vou seguir direto esse caminho aqui. Eu acho que eu não vou lá direito. Eu vou seguir esse caminho aqui. Indo nessa direção direto, eu acho que vou encontrar um lugar perfeito para ficar, para me habitar e me criar, cara. E quem sabe encontrar uma família para me adotar. Agora eu vou tomar bastante cuidado. Eu estou entrando na mata aqui, eu estou vindo umas aventáveis ali. Toma bastante cuidado, que essas aventáveis são adultas e elas vão conseguir me derrotar. Nossa, só um golpe já derrotei o bichinho aqui. Toma bastante cuidado. Que é isso? Tem um animal me rodeando aqui. Ah, essa ave ali. Toma bastante cuidado, aquelas aventáveis ali. Elas não irão gostar se me ver aqui no território delas. Está cheio. Tá cheio delas. Toma bastante cuidado mesmo. Agora vou tentar passar ali sem chamar muita atenção delas. Mas eu chamo muita atenção, minha pegada é muito forte. Não, eu acho que eles não vão me ver. Eles não vão me ver, estão voando de bobeira ali, de vacilo. Eu acho que eles não vão me ver. Eu vou pegar aqui esse rumo direto pra lá pra cima. Ah, finalmente eu dei bastante. Até aqui sim, eu canso muito rápido, cara. Eu sou ainda ser lento. Eu não aguento, não tenho muita estamina. Então por isso, estou muito cansado e não aguento correr por agora. Eu acho que vou dar uma descansadinha por aqui. Vou me alimentar com esse Pachycephalossauro aqui. Isso, vem cá, Pachy. Vem cá. Isso, acho que é um Pachy. Ele mesmo, agora vou me alimentar. Isso, agora sim, já estou saciado da minha fome. E aqui tem água da chuva. Finalmente achei um lagozinho com água da chuva.
Ainda bem, é muito bom esses buracos, porque quando chove, fica acumulando água para a gente, cara. Agora eu tomo bastante cuidado aqui, vou tomar logo essa água e sair logo desse território, porque esse território eu não estou confiando muito ficar aqui. Aqui deve ter algum dono, deve ter algum dinossauro, alguma família tomando conta desse lago aqui. Nossa, já passou um tempinho, eu já estou me sentindo mais... Estou me sentindo maior, cara. Isso mesmo. Estou sentindo mais rápido, maior e com muito mais força e agilidade. Nossa, mas eu estou vendo ali uns alossauros por ali. Uns rápidos, uns ultra rápidos ali, tech. Nossa, esses ultra rápidos tech são muito inteligentes, muito espertos, muito ligeiros. Então eu vou passar bem longe deles e longe daqueles alossauros ali também. Eles estão apegados um ao outro. Não sei como eles conseguiram se apegar desse jeito, mas... Ah, eu estou vendo outros brontossauros ali. E parece que a guerra aqui foi feia, hein? Foi muito quente, aqui pegou fogo. Muito dinossauro morreu nessa queimada. Estou vendo fósseis aqui. Os brontossauros parece que é de brontossauros. Olha, o alossauro ali correndo atrás logo do... do pítero. Nunca ele vai conseguir pegar aquele pítero. Nossa, agora eu tenho que tomar bastante cuidado. Esse alossauro não me vê, cara. Esse alossauro não pode me ver aqui. E ele está muito faminto. Olha! Vai atacar aqueles brontossauros. Eu vou cair fora logo daqui. Porque eu estou dando muita bobeira por aqui. Enquanto o alossauro luta lá, treta com aqueles três brontossauros, eu vou é caindo fora. Porque o tempo não para. Eu vou logo cair fora daqui antes que esses alossauros inventem de mim de... ir me caçar. Aí não vai dar jeito, não vai dar certo. Sou um bebezinho ainda. Eu não aguento com esses animais ainda fortes, tão fortes desse jeito. O alossauro não é tão forte, mas eu sou um bebezinho. E lutar e tretar com alossauro é muito difícil, cara. Eu sei que eu vou estar me entregando à morte. Então, vou tomar bastante cuidado. Olha, tem um parasauro ali. Eu acho que eu vou caçar aquele parasauro para mim. Estou muito faminto. Preciso muito me alimentar. Já deu foi fome cada vez que eu ando. Quanto mais eu ando, mais fome vai me dando, cara. O apetite vai abrindo. E por isso tenho que me alimentar bastante. Esse parasauro aqui, só a carninha dele, eu acho que já vai encher a minha barriga por completo. Agora sim. Agora eu vou me alimentar com essa carninha deliciosa, apetitosa, cara. Deixa eu ver. Isso, já me alimentei. Agora é só tomar um pouco d'água e seguir o meu caminho para onde eu quiser ir, para onde a vida me levar. Agora eu vou tomar um pouco d'água aqui para poder seguir a minha jornada rumo àquela direção. Tomar um pouco d'água. Isso, sacia bem a sede, porque não posso tá me arriscando demais entrando no território dos outros. Ei, seu filhote de gigantossauro, o que está fazendo aqui no nosso território? Tomando água do nosso lago. E cadê seus pais? Por que você está sozinho? Eu sou sozinho neste mundo, eu não tenho pai nem mãe. Eu só estou aqui de passagem, estou tomando um pouco d'água para poder seguir a minha viagem. Por aqui eu não vou ficar não, pode ficar tranquilo. É melhor mesmo. A gente poderia até te eliminar aqui mesmo, mas nós somos muito territoriais, mas você é um bebezinho, eu vou respeitar. Se você fosse um maiorzinho, a gente não iria deixar você tomar da nossa água. Agora tome sua água e dê um fora daqui, porque temos filhotinhos, temos família, e os outros herbívoros não vão gostar nada se ver carnívoros se criando por aqui. E ainda mais se saber que a gente deixou você aqui. Isso, e é melhor se apressar logo. Calmem, calmem, podem ficar tranquilos. Eu vou sair agora mesmo, já acabei de tomar minha água. Você já veio muito atrasado, já tomei minha água, agora já estava de saída justamente. Então, desculpas aí, só tomei um pouco d'água agora mesmo e vou seguir meu caminho. Agradeço muito a vocês por não terem me atacado, porque eu sou apenas um bebezinho. Finalmente encontrei um animal neste mundo que tem pena dos bebezinhos. Tá, agora vá antes que os outros herbívoros inventem de te eliminar.
E aí sim você vai estar entrando em uma enrascada muito grande. Pode ter certeza que eu vou seguir o meu caminho agora mesmo. Valeu. Valeu, obrigado muito. Agradeço muito a vocês por não terem fazendo nada comigo. Nossa, agora eu tomar bastante cuidado antes de entrar no território dos outros. Ah, nossa, tem uns escorpiões ali. Mas aqueles escorpiões não podem nada comigo. Eu sou bem grandinho já. Escorpião. De escorpião eu não tenho medo. Só um ataque, eu acho que eu consigo eliminá-los. Agora eu vou seguir o meu caminho. Eu não sei como vou atravessar agora este rio. Essa lagoa, esse lago, sei lá. Essa cachoeira, não sei como vou atravessar. Eu acho que por aqui por cima tem algumas pedras. Pronto, já atravessei esse lago. Ainda bem que minha sobrevivência até agora foi concluída com sucesso. Estou indo agora para o lado do deserto. Logo, logo chegarei lá no deserto. Então é isso mesmo, Celestiais. Espero que tenha gostado dessa gameplay. Se gostou, inscreve-se no canal. Quer ver o que vai acontecer no próximo capítulo? Então até as próximas e fui!